Virei capa de Normal. matéria. Normal, Rico. Tem esquerda aqui sem colete. Jogando esquerda, Caralho, dois esses esquerda, caras dois de esquerda, dois deserto, esquerda. mané. Esse cara de deserto, velho. O cara de deserto é a lenda. Joga em mim Derrubei um, aqui, Flu, joga em mim. derrubei um. Joga. Bora. Joga direito aqui, Toma joga junto, direito toma então junto. aqui. Joga esse, marcado. Tentei, jogou costa nova, costa Boa, nossa agora. Vira boa. costa, vira costa. Os dois costa. 77-1. DT1. Matei. Porra, é o time, cara. Boa. Caralho, nem joguei, mó dó.